Bom, eu sou uma perdição em jogos rítmicos. Vamos, caraca, Pokémon! História, história. Meu irmão e eu crescemos junto com a nossa mãe. Tá meio alto essa merda. Nós pensamos que o mundo ao nosso redor era infinito. As vastas extensões de grama além do jardim. Eu sou um puta dublador, né, velho? A areia quente se opondo à brisa do mar. Nossa, eu achei que era a cabeça do cara, velho. Nossa pequena ilha deserta parecia ilimitada. Esta pequena ilha que percorremos milhares de vezes. Todos os dias a mamãe nos treinava. Maluco, que isso? Essa era a mãe do cara? Meu Deus! Ela nos dizia repetidamente que nos tornaríamos heróis. Os heróis da lenda, destinados a salvar o universo. A mamãe era dura com a gente, mas isso era tudo o que sabíamos. Às vezes à noite, Rob e eu saíamos. Quando o único som a ser ouvido era o vento ressoando pela grama. Debaixo desses milhões de estrelas, nós fizemos uma promessa um pro outro: que nós fugiríamos o mais longe possível dali juntos. Por quê, cara? Não é feliz? Esta pequena ilha era todo o nosso mundo. Nossa senhora, eu já baixei pra caralho, o bagulho continua alto pra porra, mano. Nós já estávamos sonhando em estar em outro lugar. Meu Deus, cara, tá em 30, velho. Rapaz. Vamos ver como é que é o joguinho, então. Qual que é o nome dele? Ei, Rob, o que você tá fazendo? Colorindo. Ah, deixa eu ver. Nossa, que isso, porra. Pô, que filha da puta. É a mamãe? Isso que é Bind of Isaac, essa porra aqui? Mamãe. Você esqueceu de desenhar espinhos no chicote dela, mas mesmo assim é bastante realista. Para uma criança de 3 anos, você tem um pouco de talento. Talento, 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 talento. Ou talento aquele verdinho, mano. Bom pra caralho, tá ligado? O verdinho é o melhor, mano. O vermelho é bom também. Aquele de passa roxo não é bom, não, mano. Pô, mano. Quem coloca uva passa no chocolate, velho? Pelo amor de Deus, mano. Contudo, você ainda é um pouco idiota. Você ainda é jovem, o treinamento é complicado. Mas você vai se acostumar com isso. Você é muito melhor do que eu quando era do seu tamanho. Com 3 anos e você já tem 3 vezes a minha altura. Eu não entendo o que há de errado comigo. Pato de sapato. Sim. E de novo, eu era 3 vezes mais inteligente quando eu tinha sua idade. Eu fiquei pensando num pato de sapato, cara. Essa não, ele tá vindo. Ela tá vindo. Oh, crianças. É o Papai Noel. Mãe, dá pra abrir a porta usando a maçaneta, sabia? O quê, Tibi? Você não gosta das minhas grandes entradas? É a oitava vez que você quebra a porta essa semana. Faço como seu irmão mais novo, ele acha engraçado. Eu tenho 10 anos, mãe, eu não acho mais engraçado. E não é que ele vai ter que consertar a porta? Ao invés de reclamar, venha para o dojo com o Rob. É hora do seu treinamento. Não dá, meu pato quebrou a bacia da minha perna. Esse carinha é bem burro. É, eles são adotados, mano. Certeza. Hoje vamos praticar o básico. Presta atenção e me observem. Portanto, a sua vez agora, tá bom. Full perfect. Vocês estão menos competentes que o habitual, tava na hora. Vamos aumentar a dificuldade.
Friday Night Funk Dias. Agora isso vai ficar sério. Botões de gatilho e botões do topo. Eis minha habilidade. Ué, tem que pegar o joystick? Nada mal, último aquecimento dessa caminhada. Aqui vamos nós. Vocês não me impressionam com uma pontuação dessas. Nunca se esqueça, crianças. Se você é muito fraco, você pode pausar e mudar a dificuldade. Nós podemos começar a treinar. Minha competição é o jardim. Oh, eu consegui uns perfect ali, porra. Bem, crianças, é hora do duelo! O que nós vamos fazer hoje? Ainda não sei, mas vocês deveriam tentar escapar rápido. Parem, crianças, é hora de me mostrar o que vocês aprenderam durante todos os seus treinamentos. Rob, prepare-se. O foda é que eu não consigo ver o que tá acontecendo na tela, mano. O que tá acontecendo ali? Tá jogando os bagulhos, cara? Nada mal, crianças! Isso não é desculpa pra comemorar, nós estamos apenas começando. Parem, seus pirralhos! Bom, nós estamos dando o melhor de nós e poderíamos usar um pouco de incentivo. Lição de hoje, a vida não é justa. Que filha da puta, mano. Mano, ela tá com um serrote ali, eu tô tentando enxergar com a minha visão periférica, mas tá difícil. Caralho, de onde que ela tá tirando os bagulho? Trilha sonora, hein? Que trilha sonora incrível, hein? 95%? Como assim 95%? Eu não errei nada. Ô, louco, que isso, mano? Big Mama quer lutar. Você quer ir pra casa, mas ela lhe dá um olhar ameaçador. Ela está se preparando pra atacar. O que você quer fazer? Battle Roll. Big Mama procura um ataque em seu bolso secreto. É uma granada. É super efetiva, ela está começando forte. Que esquiva acrobática.
Big Mom está ficando com raiva. Ela está preparando um novo ataque. Ataque em seu bolso. Meu Deus, é uma máquina de lavar. Como ela esconde tudo isso? O poder da dança torna você invencível. Big Mom pensou que o ataque da máquina de lavar funcionaria. Cuidado, ela está prestes a atacar. Ataque em seu bolso secreto. É nojento. Sério, o que é essa coisa? Você evitou perfeitamente o ataque. Parece cansada. Ela decide que é o suficiente por hoje. Caraca, mano. Eu me dei bem, hein? Será que se eu escolhesse qualquer coisa dava certo? 13 anos depois. Rapaz, foi rápido o tempo, hein? Então a mesma coisa, mano. Então, Rob, como é ter 16 anos? É só mais um ano preso com você nessa ilha deserta. Boa. Você pediu alguma coisa pra mamãe pro seu aniversário? Sim, um dia inteiro sem treinamento. E o que ela disse? Ela fez eu fazer 300 flexões. Ah, mamãe miserável. Diga, irmãozão, você acha que conseguiremos escapar dessa ilha um dia? Difícil dizer, já faz tanto tempo agora. Mas eu não esqueci da nossa promessa. Vamos continuar procurando uma maneira de chegar lá. Uou, você viu isso também, Rob? Sim. Isso não parece estar melhorando. Nós devemos pedir ajuda à mamãe rápido. Mano, eu não faço ideia do que esperar desse jogo. De verdade. Mamãe, mamãe! Parece que ela não está aqui. Alguma coisa na mesa. É uma carta. Crianças, o mundo está cheio de glitches. Vocês devem fugir. Peguem essa carta de controle e me encontrem na torre de comunicação. PS, Rob, faça 300 flexões por mim. A torre de comunicação? O que é isso? Não faço ideia, mas nunca vi nada assim em nossa ilha. Tibi, os glitches estão em nossa casa também. Fudeu. Nós temos que sair daqui. A casa está estranha. E ela não deveria estar na praia. Nós precisamos encontrar a mamãe. Venha, Rob. Ixi. Ah, é dançando? Ali eu errei. Ali eu sei que eu errei. Uau! Isso é um glitch enorme! E bem no meio do caminho. Ei, grande pilha de glitches, vem encarar Tibi e Rob. Tente ver se pode nos matar. Caralho? Não fico muito empolgado, irmãozinho. Pô, tá muito fácil, hein? Eu vou aumentar a dificuldade, velho. Eu acho que numa dificuldade maior, todos esses sonzinhos aí eram uma parada a mais. Aqui vamos nós novamente. Não se preocupe, Tibi, nós vamos conseguir. E nós vai mesmo. Engard, sua grande pilha de glitches.
Ganhamos. Ganhamos, velho. 91? Mentira. Eu fiz pelo menos 92. O Glitch quer lutar, você não pode fugir. Para fazer algo para tirá-los daí. Você disse que o Glitch é feio, não surte efeito. Nossa, que grão é fez, mano. Um orbe. O que é isso? Ele apareceu quando eu usei o controle. Parece que tem algo dentro dele. Você acha que podemos atravessá-lo? Nós não temos muita escolha. Os gritos estão em todo lugar. É hora de entrar nele, então. Mano, de onde você achou esse jogo, maluco, velho? Uau, eu não sei onde estamos, mas é diferente. Nenhum glitch à vista, acho que conseguimos escapar deles. Rob, olha! É o espaço. Então estamos em algum tipo de estação espacial. Primeiro orbe, agora uma estação espacial desconhecida. Nós deveríamos olhar por aí para ver o que podemos encontrar. Ah, pode crer. Uma amiga falou, né? Safado. Isso aqui é as fases, né? Bastante fase, velho. Eu vou no difícil, foda-se, porque eu sou muito louco, mano. Eu vou no difícil porque eu sou muito louco, porra. E essa cara de envergonhada aí, seu safado? É um novo mundo. Isso não parece com a nossa casa. Nós conseguimos, Rob. Nós saímos da nossa ilha. Sem mais treinamento, nós podemos sair aqui quando quisermos, comer sempre o que quisermos, colocar casas em chamas, sacrificar animais em glória do tempo que quis. Que porra é essa, velho? Meu Deus! Nós estamos indo longe demais. Um pouquinho. Concordo plenamente. Eu sinto falta da mamãe. Sim, eu também. Mano, as músicas são fraquinhas e a gameplay também. Assim como o gráfico. Mas a história é bem contada, pô. É engraçada, divertida. Se matou de complicação glória. Não, devemos continuar procurando. Tenho certeza que vamos encontrá-lo. Eu realmente gosto da sua nova roupa. Eu espero continuar com ela quando deixarmos este mundo. Sim, é bem legal. E tem botões em todo lugar. Não toque em nada, Rob. Droga. As criaturas deste mundo parecem hostis. É hora de ver o treinamento da mãe foi eficaz. É o Mega Man, porra. Porque, nossa senhora, agora o bagulho ficou embaçado. Agora o bagulho ficou... Este mundo também está com glitches. Nós não vamos sobreviver à queda, tem cuidado pra não cair. Mais glitches. Use o seu traje. O quê? Sério? Tudo está sob controle.
O que vocês estão fazendo aqui, estranhos? Bugman, velho. Pô, que jogo legal, mano. Aí estão vocês, intrusos. Vamos acabar com isso. Aqui vamos nós. Rob, me ajuda da melhor maneira que puder. Vai, Tibi. Ai, caralho. Ah, porra, eu não vi que era o outro botão, mano. Vai se fuder, mano. Tá legal. O quê? Foda com merda do começo, tá ligado? Esse mundo também está com glitches. Não vamos sobreviver aqui até acordar pra não cair. Mais glitches. Será que o analógico funciona também? Deixa eu ver. O seu traje! Ei, nada mal. Não funciona. Nossa, foi difícil, cara. Sério? Tudo está sob controle. O que vocês estão fazendo aqui, estranhos? Agora é a hora. É o RBLB. Vamos lá. Vamos acabar com isso. Me ajude da melhor maneira que puder, Rob. Não, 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 vai ter que ir no normal, hein, mano. Vai ter que ir no normal, velho. Tá osso, tá osso. Aquela hora não foi melhor também, tá ligado? O quê? Este mundo também está com glitches, mais uma vez. Você tá ligado que, tipo assim, o Tibi é o... O Mega Man e o Rob é o cachorro, né, mano? Ô, oh, vamos fazer daqui a pouco a missão do cachorro do Mega Man lá no Monster Hunter, velho. Nem sei se tá disponível já. O quê? Sério? Quanto tempo dura esse jogo aqui, ô Dias? Sabe dizer, mano? Pra zerar? O que vocês estão fazendo aqui, estranhos? Aí, são vocês, intrusos. Vamos acabar com isso.
Aqui vamos nós, Rob, me ajuda da melhor maneira que puder pela terceira vez. Três horinhas só, mano? Ah, não, nós era essa semana. Nós era amanhã. Amanhã eu vou abrir a live, eu ia pra Phantom Abyss. Eu vou pra Phantom Abyss ainda, mas depois eu vou pra cá. Gostei pra caralho dessa parte aqui, mano. Gostei pra caralho, velho. Desculpa por atacar vocês, eu não sei o que aconteceu comigo. Meu nome é Gary, eu nunca vi vocês por aqui antes, quem são vocês? Tibi Rob, nós não somos aqui. Você estava cheio de glitch, seu mundo está tendo alguns problemas. Aconteceu mesmo com o mundo de onde a gente veio. Ah, entendo. Então esses glitches, alguma ideia de onde eles vêm? Não, estamos procurando por nossa mãe agora. Ela nos pediu pra encontrar na torre de comunicação. Você conhece bem esse lugar? Há um antigo laboratório abandonado, não muito longe daqui. Fora isso, eu não sei. Isso ainda é melhor que nada. Como nós podemos chegar lá? Todas as entradas são fechadas, precisa passar pelos esgotos. Siga-me, eu mostrei a vocês. Pô, no começo eu tava ficando meio bolado com o Dias. Falando assim, porra, ó a merda que o Dias recomenda. Agora eu gostei, hein, mano. Vou destravar a entrada. Nós realmente temos que ir até lá embaixo? Você não tem escolha, eu ficaria aqui e daria cobertura a vocês. Obrigado, Gary. Tipo, vamos lá. Parabéns, mano. Parabéns. Ganhou pontos. Ela poderia ter sido mais específica. Eu estou com fome. Eu também. Com certeza conseguiria comer uma pizza grande sozinho. Oh. Ah, não. Ah, não. Mentira. Nós somos tartarugas? Tartarugas com shurikens e bandanas. Certamente ninguém teria essa ideia, só pode ser um glitch. Eu consigo ver o chão, se prepare pro impacto. Ah, não. Não, mentira, velho. Mentira, mano. Vamos nadar. Para de ser tão infantil e siga-me. Sabe o único problema desse jogo? É que tipo assim, parece que tá acontecendo umas referências fodas, mas eu não consigo ver, mano. Eu tenho que ficar prestando atenção pra apertar os botões, mano. Quem tá assistindo consegue curtir muito mais que eu. Eu pisei em algo estranho. É só um pequeno glitch, você vai ficar bem. Esses blocos com olhos são muito estranhos. É verdade, também acho. Parece uma bunda ali na boca dele, não parece, mano? Tem razão. Eles me lembram dos pratos estranhos que a mamãe costumava fazer. Você acabou de arruinar o meu apetite.
Nossa, tô errando muito, cara. Ó o Mika de volta. Salve, Monza! Como é que tá, mano? Vamos combinar. Continuar antes que a gente... Tá. Calma aí, gente. Esse jogo é difícil, cara, de prestar atenção. Os glitches estão se aproximando, nós encontramos um portal. Ó, a gente se transformou em tartaruga ninja, velho. Vocês estão vendo? Vocês estão vendo? Meu Deus, vamos lá. Tartarugas ninja, cara! A gente era o Mega Man até 10 minutos atrás, gente. A gente era o Mega Man, cara. Agora é... E voltamos a ser os bonecos brancos, Rando. Acho que esse portal é um pouco instável. Tá muito alto o jogo? Pra mim tá alto pra caralho. Tô comendo meio assim, mas tô com um pouco de frio agora. Tá bom, que bom. Que bom, Monza. Já viu já, Mika? Ô, oh, no começo eu tava bolado com o jogo, mano. O Dias que recomendou o jogo, hein? Tô gostando pra caralho. Estamos finalmente aqui. Mãe, não há ninguém aqui. Nós deveríamos procurar pela sala para ter certeza. Ah, isso descreve algumas experiências em um sinal misterioso enviado de outro mundo. Aparentemente eles estavam tentando analisar comunicações desconhecidas. Não parece que eles conseguiram muitas informações sobre isso. Isso não nos ajuda. Aqui vamos nós, os gritos nos encontraram novamente. Não foi o dia, Zomika, que os gritos continuam a se espalhar. Nós deveríamos voltar para a estação espacial. Ah, o Mega Man e a Tartaruga Ninja faziam parte da mesma fase, será?